Wow. Puta que pariu. Eu ouvi dois. Ih, agora fudeu, cara. É. Entrou o Hero GV também de lá, Rui. Vem cá, cara. Ele é o Gustavo ou o Guilherme Douglas? Ele, o Gui, né? Olê. Nossa, Puta que pariu. Tentei apertar o F ainda. Não deu certo. Você mirou sem filme o cinzeiro quando você levou pra coisa. Como sem filme o cinzeiro quando você levou pra. Pira da puta! Assistiu Mentira, também. o Alisson! Você Oi? jogou no lixo com o gato? Ah não, Saber não. Aquele cinzeiro eu nunca mais acho. Ah, meu, o que que eu fiz, cara? Nunca mais acho esse cinzeiro do Bingo da Aratança. Lá em cima, ó. É. Ixi, eu fico velho, mó. Nossa, Que da ela puta. desceu com tudo, se foder. Fita curtiu esse negócio de só pistola, né? É, mano, ele tá matando mais que normal, cara. Merda. Caralho, o que que eu fiz, porra? Mano, o Rebel tá de 5-5-6 e não tá matando bem, caralho. Não, cara. Ele jogou isso mal. Desculpa, cara, por força do hábito. O Hero GV tá de pistola, cara. Nossa, meu parceiro é um mala, mano. Foder. Eu vou sair aí, galera. Meu, o cara tá reclamando muito de mim aqui, cara. Vou meu parceiro, velho. É. Imbecil. Cara, faz um favor aí. Dá um kit aí, mano. Deixa outro Beleza. cara jogar no seu lugar, Peraí melhor. que. Deixa eu só matar os dois aqui, ó. A gente usa o mesmo hack, hein, Douglas? Era. Porque a gente se atingiu com o remote e matou ao mesmo tempo. Nossa, é prego mesmo, morrer pro Hero GV de pistola. Meu parceiro também é tão zoado. É, velho. Olha o General Santos morrendo ali, ó. Nossa, mano, eu tava colocando meu copo na frente, caralho. Filho da puta. O parceiro é muito prego, mano. Ele é. Oh, Não deixa você não falou nascer. que ia jantar, Mazo? Que execução, né? Eu não falei nada, você falou que ia sair fora, não falou? Jantar, né, Pô, mano? eu vou sair fora aí porque. Fode aí, trouxa. É, eu não tenho um parceiro com comunicação vida, né? Aí ele morre também, ó. Conversa muito rápido pra ver que os caras morrem 5 vezes, mano. Tá demais, cara. Essa Vicky aí tá com HH.
Nossa Nossa, senhora. eu matei o Velocila uma vez, ele matou 7 também. Merda, hein, caralho. Eu nem vou nascer com meu parceiro pra não dar ponto pra é, ele. É, eu também não vou nascer não, cara. Que nojo, cara. Se fodeu com essa merda aí, ô. Nossa, mano, que o vai tá usando hack. Samira, o cão velho está usando o hacker. A gente tá só de pistola, olha o placar dele. Só de pistola. Cusão. Ele tá com a Vicker, todo mundo tá com a Vicker. Olha o safado, eu também. Olha, ele vai jogar o Snow. No prédio, lá no prédio, no prédio. Ah, cara, eu não tenho como acertar lá. Nossa, eu acertei 4 hoje. Ai, buceta. E cara. Será que eu vou ter que matar ele de pistola mesmo? Você não consegue andar a porra da lancheira lá? Meu, é muito joguei, prego, mano. Eu joguei minha lancheira no pé sem querer, cara. Nossa, é burro pra caralho. Olha, matei. Nossa, coelho. Mano, dá rage kit aí, vai. Você matou o Douglas? Lógico que eu matei o Douglas. Nossa, o Cheetah parou? Nossa, ele tá matando bem, hein? Quem, eu? O Cheetah. Ah, ele tá fantástico, né? Nossa, tem cara atrás, mano. Morreu pro guerreiro de Vickers. Mata da esquerda que eu mato da direita. Cadê o da direita? Ué? Balandrina. Tava recarregando, mano. Essa porra dessa bazuca demora muito. Eu ainda falei assim, que ele vai matar, vai morrer o dele, mas não deu certo. Ih, agora fodeu, cara. Acabou a brincadeira. Acabou o merengueiro. Fazer a vez do cara ainda, né? Aí, ó. Foda. Olha lá. Nick médico, eu nem vou apertar nem o E. Pode ir. Olha que filho da puta, mano. Ah. Ah, entrou o merengueiro aí, ó, de sniper. Puta que pariu, cão. Ah, não, mano, que isso, pirata. Caralho, viu? O que tá jogando de point, mano? Puta que prego. Meu, eu não joguei. Ah, merengueiro, caralho, brother. Entrou uma galera aí agora aí.
Nossa, meu parceiro é muito prego. Nossa, não, ele morre caindo no penhasco. Que isso, jogar lá? Nossa, é, eu percebi que você ia me jogar lá. Rapidinho aqui com o meu hambúrguer aqui, cara. Hambúrguer? Ah, não. Velho. Porra, isso sim, mano. Ah, e o filho da puta do merengueiro não morre, né? Ô, desgraça, mano. Caralho, mano. Qual é o esquema, Douglas? Pegar baixo da puta. Nossa, da Mage Assist 93. Roubei mesmo, cara. Parceiro assim ruim, a gente tem que roubar. Forte essa porra, né? É um tesão tirar com esse negócio. Eu dei na cara do merengueiro que ele até chorou. Ô, Mazo. Oi. O Alisson vai comer o Big Mac, mano. Tá ligado, mano? O Big Mac, mano. Tá ligado? O ator pornô, caralho. O Alisson foi comer o Big Mac, ele falou. Não, tá rolando dinheiro aí, né, caralho? Puta que pariu. Cadê? Oi? Quem não conhece o Big Mac, porra? É mó sacanagem, né, cara? Meteu o lanche do McDonald's com esse nome, cara. Pois é, mano. O Mazo que passou a coletânea lá, Big Mac. O merengueiro, cara. Eu tenho um ódio mortal desse cara aí, mano. Nossa, ele é muito chato, cara. O nome dele já enche o saco. É, exatamente. Poder, caralho. Fusão. Que Punch Man não tem pistola, cara, aí troca, porra. Olha o merengueiro, maldito. Não tem nem jeito. Mano, esse moleque é muito idiota, cara. Merengueiro, né? Nossa, mano. É argentino. É, tem que ser. Perdi meu musa, cara. Tá pronto? Ih, merda! Eu joguei a porra da porra da remote do outro lado, cara. Nossa, seu parceiro? É. Ah,
sacanagem, eu tô perdendo minha musa. Eu tô tirando minha musa ou bestão, eu já perdi ela, animal. Já saí daí. Nossa. Ah, é verdade, tem que dar fallback. Nossa, merengueiro maldito. Quem plantar a porra da bomba, mano? Pois é, cara. Filho da puta, argentino de merda. Ele é um pior que ele, né, só cara? Meu parceiro, mano. Olha o cabo ali, ó. Olha o outro colocando PDM. Ah, ele tá plantando de novo. Ah, mano. Ele tá 5/20, cara. Fusão. Poder, mano. Cadê? Nossa, tem um caixa. Ah, é metralhadora. Quem é do metralhador? Não sei, tava tá na casa. É merengueira, não é, cara? Tá de lá, Rui, atirando, né? Não, eu tava atacando a M32 aí. Tentando derrubar o carona. Não. Filha da puta. Olha o doente mental do merengueiro aí, cara. Tá, ia plantar já, desgraça. Ia. Explosão com o bocão, caralho, mano. Tira esse cara de perto de você, mano, de parceiro. Toma no cu. Caralho, trouxe só mato o moleque, você veio em cima de mim, porra. Verdade. Uma boiola de vocês dois, hein, mano? Ah, você tá com inveja, tá com ciúmes, tô ligado. Nossa, sempre tem um, né, mano? Ah, mano, invadiram aqui com arma, caralho. Invadiram com arma. Eu vi, caralho. Eu vi. É o... com arma mesmo. Gabuzeira aí, ó. É alguém de spec, eu acho, pelo barulhinho da arma. Tem uma remote em cima do telhado ali. Ah, mas cara, é o merengueiro, quer ver? Eu falei que era ele? É ele mesmo. Plantou. Vou pegar ele. Não me mata não, hein. Ai. Dá a volta, né? Volta por trás aqui. Pegar ele. Ah, ele tá me atirando de lá, Rui, velho. É o Rebel que tá te atirando de lá. Peguei ele no Tomahawk. Lindo. Ah, eu sabia. Erro. Ah, cuzão. Ah, sei. Não parece. Aham. É a Isenbar essa? Ai. Não é a Isenbar verde? Tá descapacetado, né, o menino. Ai, caralho. Tem que ter o filho da puta lá, né? Ah, o merengueiro ali, filho.
desgraça. É. Caralho, a 12, porra. Não, desculpa, eu pensei que era o merengueiro que tava vindo. Não, mas o rebel pode matar quem tá de. Ah. O cão tá à sua esquerda, viu, coelho? É louco, eu vi só ele correndo ali, nem olhou pro lado, cara. Nossa, é tão desgraçado esse merengueiro que ele não morre nem no... Olha, cara. Nem no small, mano. Nossa. Esse cara é igual um imbecil, cara. Um tiro na orelha, mano. Eu baixei pra você tentar arrepar, ó. Parece legal.